O que está acontecendo? Um yurt mongol. Parece um altar para algum tipo de cerimônia mongol. Algo a imobilizava. Arrancou a língua. Sangrou até morrer. O que essas pessoas sofreram? Esta cor. Não reconheço de qual tribo é. Samurai! A águia está chamando! Ele está cantando. Vai deixá-los com sede de sangue. O xamã alimenta. Os guerreiros surgem quando o xamã os invoca. Yeah.
mais ninguém. Preciso descobrir quem são esses invasores. Diga o que você fez com essas pessoas. Eles escutaram o chamado da águia. A águia é o seu líder? Ela vai liderar a tribo da águia até sua costa. Com o apoio de toda a ilha Ike. Eles vieram da ilha Ike. Eu vim assim que soube. Aquelas pessoas. Elas têm a ajuda de que precisam. Mas não sei se vão se recuperar. O que aconteceu com elas? Não sei. Eu nunca vi esses mongóis antes. Eles dizem seguir uma tal de águia. E o plano deles é atacar Tsushima. Aquelas pessoas enlouqueceram. Se a águia fizer isso com toda a ilha... Ela não fará. Como você vai achá-la? Um subordinado dela mencionou a ilha Ike. Lá é cheio de corsário e bandido. Eles odeiam samurais. Eu sei. Meu pai liderou a campanha para pacificá-los e ele... Ele morreu naquela ilha. Os samurais foram embora depois que ele morreu. Agora algo monstruoso tomou conta da ilha Ike. Eu preciso voltar. O clã Sakai não é bem-vindo na ilha Ike. Se eu quiser vestir a armadura Sakai aqui, precisarei esconder as marcas do clã. Seu barco está pronto. Eu te deixei no fundo do lago por um motivo. Navegamos ao seu comando. Tem certeza disso, Lorde Sakai? A ilha Ike não é segura para samurais.
rumo à costa noroeste. Perto do Forte Sakai? Meu pai construiu aquele lugar para durar. Se há problemas em Ikki, talvez o povo tenha se abrigado ali. Vou levá-lo até lá o mais rápido possível, senhor. O mar está furioso desde que os mongóis chegaram, com tempestades bastante fortes perto de Ikki. Não surpreende. A tribo da Águia está praticando algo terrível por lá. Seja qual for o plano deles, enfureceram os Kamis. Mas não se preocupe, já naveguei mares piores. Venha, Nobu. Prepare-se, garoto. Nobu! Nobu? Nobu! Espero que você já esteja na praia. Será que é aqui? Parece um velho esconderijo de contrabandistas. Tenho que achar uma saída. Deu certo. O Forte Sakai não fica longe. Melhor ver se tem alguém abrigado lá. E Nobu, eu vou te achar. Talvez perto dos destroços do nosso barco, se ele foi levado até a praia.
São covardes! Você vai ficar bem. Se você estivesse lá no mercado de Katayama, teríamos detido os mongóis com certeza. Enfrentaram a tribo da águia? Nós tentamos. Resistimos, mas eles tomaram nosso posto de comércio. Admiro sua coragem. Talvez eu possa ajudar a recuperar o mercado. Capitão do meu barco. Afogou-se na tempestade. Outro perdido na luta contra os mongóis. Mais um que não consegui proteger. Ele morreu a serviço de Tsushima. Nenhum sinal de Nobu. Ele tem que estar vivo. Talvez tenha marcas na areia. Eu conheço essas pegadas. Nobu sobreviveu. Onde você fugiu, garoto? Um rastro uniforme. Que bom. Você não está ferido. Você parou para pastar. Devia estar calmo e faminto. Você caiu ou rolou? Espero que você esteja bem. Você aí? Quieto! Eles vão te escutar. O da águia está nos caçando. As coisas que fazem com a mente das pessoas é horrível. Acalme-se. Não tem mais ninguém aqui. Eu corri quando ouvi eles vindo. Eu não vi a cobra até quase pisar nela.
Você fez um bom trabalho matando ela. Eu não. Um cavalo veio, disparado, do nada. Pisoteou a cova. A minha vida. O cavalo. Para que lado ele foi? Subiu a colina, na direção dos mongóis. Obrigado. Se encontrar o cavalo, agradeça a ele por mim. Pegadas de mongóis foram surpreendidos e então correram. Crânio quebrado. Coice de cavalo. Esse som, eles estão perto. Nobu, ele precisa de mim. Ou não? Nobu pisoteou todos. Bom trabalho, garoto. Nobu? Estou aqui, garoto. Você está bem? Achei que tivesse te perdido, mas devia saber que você nunca desistiria. Lembra daquele velho truque? Quando você atacou os mongóis? Vamos tentar de novo. Tê-lo de volta, garoto. Alguém vem a pôr. Temos que ajudá-lo. Esse foi o último. Socorro! Já salvou a minha vida duas vezes. De nada. Eu me referi a ele. Mas obrigado a vocês dois. Bom trabalho, garoto. Hora de ir. A ilha precisa de nós.
rápido, Nobu! Heio! Eu tô aqui! A luz daqui me lembra uma música que minha mãe tocava. Como era a melodia mesmo? O jeito como os macacos dançam me lembra da música que minha mãe me ensinou. Vamos ver se me lembro. Essa foi a primeira música que ela tentou me ensinar. Fiquei emburrado por não aprender. Ela me acompanhou, tocando tão mal quanto eu, para não me deixar chateado.
temos um bom time, não é?